Bom pessoal, voltamos com mais um vídeo. Agora esse aqui. Espera aqui uns 40 segundos.
Ok, pessoal. Bom, pelo visto, como vocês podem ter visto, cheguei em último, né, no modo multiplayer. Eu sempre vou dar preferência ao modo multiplayer. Eu fui tentar, aí o jogo se auto fechou. Eu fui tentando várias opções, né, pra no modo ali. Foi tentando várias opções, até sem querer virei a tela de lado, que é o Alt mais a seta pra cima. Bom, pessoal, até o próximo vídeo. Eu espero que esse vídeo tenha sido divertido, né? Eu fui testando todos os botões e descobri, né? O Nitro é o Shift, só que o resto eu não descobri. Eu consegui ainda virar a tela ainda por cima. Tá bom, pessoal, até o próximo vídeo.